Olá meu aluno minha aluna eu sou o professor Gustavo Viegas e nesta aula nós veremos timimania na cartela existem na verdade dois jogos nesta parte aqui aparecem 80 números e nesta parte aqui aparecem os nomes de 80 Times de futebol. Como é que é o sorteio da Time Mania? Sete desses 80 números são sorteados. E um desses times é sorteado. Como é que se aposta nesse jogo? Você paga para marcar 10 desses 80 números. E você pode marcar um time do coração, um daqueles 80 é a única maneira que vale apostar. Vem aqui e marca 10, vem aqui e marca 1. Como é que se ganha nesse jogo? Na verdade, são dois jogos. Aqui na parte dos números, você ganha se acertar. 7, 6, 5, 4 ou 3 daqueles 7 que foram sorteados. E naquela parte dos times, você ganha se acertar o time que foi sorteado. A premiação de um jogo não tem relação com a premiação do outro jogo. O prêmio para quem acerta o time do coração é pequeno. Na data em que eu gravo este vídeo, ele é de R$ 7,50. O grande prêmio, que em geral são milhões de reais, é para quem acerta os sete dos 80 números que foram sorteados. Qual é a probabilidade de acertar o time do coração? Uma probabilidade é o número de casos favoráveis sobre o número de casos possíveis. Você está jogando com um time só, aquele que você foi lá e marcou. E existem 80 disponíveis. Então a chance de vitória é 1 sobre 80. E qual é a probabilidade do maior prêmio? O maior prêmio é acertar os sete dos sete números que foram sorteados. Bom, você foi lá e marcou dez números na tabela. Então, o total de cartelas que existem são assim, ó. 80 números à disposição, cartelas em que 10 números foram escolhidos. É a combinação de 80 10 a 10. É uma combinação porque a ordem de escolha não interessa. Se saiu o número 2 e depois o número 17, é a mesma coisa que sair o 17 primeiro e o 2 depois. Agora o número de casos favoráveis. É interessante o seguinte: como você pagou para marcar 10 números e apenas 7 são sorteados, mesmo quem ganha o maior prêmio acabou errando alguns números. Se você marcou o 10 e acertou 7, você errou o 3. Então funciona assim. Existem dois tipos de números: aqueles que foram sorteados, que foram 7, aqueles que não foram sorteados, que foram 73. 7 mais 73 fecha os 80 números. Se você acertou os 7 que foram sorteados, então combinação de 7 e 7 a 7 é o total de maneiras de escolher todos os números que foram sorteados. Você marcou 10 números na tabela, então dos 73 que não foram sorteados, 3 você escolheu. Então, isso aqui é o número de casos favoráveis. Combinação de 7, 7 a 7. Dados 7 objetos, de quantas maneiras eu posso pegar esses 7? De apenas uma maneira. A maneira com a qual eu pego todos eles. Isso aqui vale 1. Combinação de 73, 3 a 3. Aí eu vou, por definição, é o arranjo de 73, 3 a 3 dividido por 3 fatorial. Ainda tem esse denominador aqui. Combinação de 80, 10 a 10. Por definição, é o arranjo de 80, 10 a 10 por 10 fatorial. Vou fazer. Esta conta aqui. Isso se faz assim, ó. É 73 vezes 72 vezes 71. 3 fatorial é 3 vezes 2 vezes 1. Vezes 1 aqui. Que eu nem vou colocar. Sobre esse número todo. Eu vou repetir ele aqui porque ele é tão grande que eu escrevi aqui em cima. O que, que é a combinação de 80, 10 a 10? O 10 fatorial é fácil. 10 vezes 9, vezes 8 e por aí vai. Eu vou multiplicando, decrescendo de 1 em 1, começando lá no 10 e acabando no 1. E o arranjo de 80, 10 a 10... Eu começo com 80 e vou decrescendo até ter 10 números: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é o resultado de toda essa conta aqui. Se você for lá e simplificar tudo, vai dar 1 sobre. Agora eu vou olhar aqui atrás que aparece qual é o valor que tem que dar: 26 milhões. 472 637. Então essa aí é a probabilidade de se ganhar o maior prêmio, que é acertar sete daqueles sete números que foram sorteados. Espero que tenha gostado. Inscreva-se no canal. E é isso daí.